a oportunidade existe para os jovens entrarem nos sistemas e com a sua própria responsabilidade ética se transformarem em grandes gestores. O que é gestão? Gestão é ser honesto, ser frugal e estar preparado. O estar preparado significa saber que é novo, desenvolvimento, estar flexível para se reinventar e desenvolver. Por isso eu tenho esperança nos jovens, eles podem mudar essa gestão. Que, claro, não depende só dos técnicos, depende das decisões administrativas, institucionais e políticas. Mas, quando tiver uma massa crítica com vontade de mudar as coisas, certamente nós vamos ter resultado. E aqui a esperança é vocês.